pura, pura raparigueira, pura, pura. É mesmo que do raparigueiro na mão dela no estofado, hein? Primeirinho, viu, ó. Soltar aqui, ó. Aí é o primeiro do raparigueiro na mão do leão estofado, viu? Bateu, ficou, viu? Mandou uma lua aí para Leão Estofado, é, Beléu, Berg, Edivane, Gelso, Antonias, é, Olavo, é, Edson, que era o dono dessa peça também. E todos do grupo aí, amantes do esporte e o grupo Só Fibra, viu? Tchau e obrigado.